E aí, filharada, sejam muito bem-vindos ao canal Vai Também Joga 2.0, tá pegando fogo! E hoje a gente vai reagir à história original, à origem da história do Catnap do Pop Playtime 3. Então se você gosta de Pop Playtime 3, gosta de Garten of Baban, Skip Toilet, comenta aqui que quero saber quais são os vídeos favoritos que você gosta de assistir aqui no YouTube, que eu vou estar dando coraçãozinho. E não esquece de deixar o seu like e se inscrever, que falta pouquinho pra gente chegar a 1 milhão de inscritos. Conto com vocês, filerada, e bora saber a história do Catnap. Bora lá! A história original, tá, galera? A origem. Eu nunca vi essa coisa antes na minha vida. Parece que ele poderia me engolir. Eita, o que será que é isso? Que eles estão fugindo? Eles estão fugindo do quê, cara? Caraca, que é isso? Um monstro gigante. Inteiro, quem é você? Eu vou ser seu novo melhor amigo. Caraca, é o Catnap, mas eu achei que ele era pequenininho. Como assim, gente? E ele tá querendo devorar o Huggy Wuggy e a boneca, velho. Não gosto do som daquele cachorrinho. Não é um cachorro, ele é um gato. Olha. Alguém parece irritado. Você precisa tirar uma soneca. Caraca, galera, ele tá falando isso? Porque o Catnap, o novo personagem do Pop Playtime 3, ele solta uma fumaça pela boca que faz os outros personagens dormirem, tá? Então, tipo, ele tem esse poder e provavelmente a gente vai ver isso no Pop Playtime 3 quando lançar. Acho que o perdemos. Olha lá. Eita, eles ficaram presos sem caminho pra sair, tá? Aí o Huggy Wuggy achou um lugar. Não consigo caber, mas pelo menos você pode fugir. Vai, vai logo. Ai, a boneca não queria ir. Agora tudo bem. Me deu o seu melhor? O seu pior? Bons sonhos, Huggy Wuggy. Caraca! Será que vai funcionar? Funcionou? Oh, não! Aquele monstro... O que aquele monstro vai fazer com ele? A boneca tá preocupada, porque o Catnap pegou o Huggy Wuggy, a boneca conseguiu fugir, mas o Huggy Wuggy foi capturado. O que será que ele vai fazer o Catnap? Vamos ver. Onde estou? Alguém me ajude? Olha lá os outros bonecos! Bom dia! Tenha um bom sonho? Quem são vocês? Eita. Ouça, há um monstro louco à solta e todos nós temos que dar um fora daqui antes que... Ai, ai, o monstro louco, ele tá falando é o Catnap, mas ele não sabe que o Dog Day e aqueles outros monstrinhos pequenininhos ali são amigos dele. Olá. Eu espero que você tenha tirado uma boa soneca. Quem é você e por que você me prendeu aqui? Tisque, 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 você pode não me reconhecer, mas eu estou aqui há muito tempo. Pera aí, ele tá muito tempo lá? Como assim, galera? Vamos ver isso aqui. Eu sou um brinquedo como você e a Pop, e também fui criado por um médico. Mas fui criado com uma missão especial, pois o próprio cheiro de células minhas se tornaram tão populares entre as crianças que o médico teve a ideia de concentrar o gás de papoula e usando o brinquedo para ajudar as crianças a dormirem. Ah, então tipo assim, ele tinha o Catnap, o ursinho dele tinha um cheiro especial que deixava as crianças calmas. Mas aí o médico que criou eles resolveu aumentar essas células fazendo as crianças literalmente dormir. Vamos ver, olha isso. E ajudaria as crianças a dormir. Tipo, a criança que não dorme, né? O pai fala, vai dormir, tá na hora de dormir. E a criança não dorme, aí o médico falou, não, tive uma ideia, agora os pais vão querer comprar esse boneco, vai vender muito. E as crianças vão dormir a hora que os pais quiserem. Eles dão um boneco lá e as crianças dormem. Funcionou muito bem. E fui criado para confortar os órfãos, né? As crianças que não têm família, vamos dizer assim, que moram lá no orfanato. E elas muitas vezes tinham um pesadelo. Fui feito para acalmá-los com sono suave e pacífico, como nenhum outro funcionou para a maioria deles, exceto um. O Theodore. Não importava o que eu fizesse, ele nunca dormia. Ah, teve várias crianças que funcionou. Ele dava, né, tipo, sono nas crianças que elas dormiam, apesar de ter alguns pesadelos com o Catnap. Mas esse cara, não importasse o que fizesse, esse Theodore não dormia. Assumi a responsabilidade de garantir que ele o fizesse para mantê-lo confortável. Se nada mais pudesse, embora minha presença não fosse tão reconfortante quanto pensei. Nossa, eu tava fumaça e ele não dormia. Não dormia.
A criança não dormia. O Theodore. Hello, Theodore. Olá, Theodore. Oi. Você gostaria de ser meu amigo? Não podemos ser amigo, você é apenas um brinquedo. Um brinquedo falando e se movendo sozinho. Esse é um bom ponto. Ok, serei seu amigo. Excelente, você gostaria de jogar? Claro. Certeza que conheço o jogo perfeito para... Ai, que isso? Caraca, ele deu pesadelo no Theodore. Ele não estava acordado, galera. Era um pesadelo. Comecei a visitá-lo em seus sonhos, fazendo com que ele confiasse em mim, mas ele tagarelou. Médico, eu tenho tido esses sonhos estranhos. Tenho um amigo imaginário e ele está me dizendo o que fazer. Que tipo de amigo imaginário você tem, Theodore? Um catnap. Aí o médico, o quê? Catnap? Como assim? Que tipo de cochilo? É, temos que fazer os estudos com ele. Alguma coisa está errada com você. Você não pode fazer isso essa noite? Estou com muito medo. Não, Theodore. Temos experimentos mais urgentes. Não consigo dormir. Não consigo tirar uma soneca. Não consigo dormir. Theodore, venha brincar. Isso é outro pesadelo. Pesadelo, sonho, realidade é para você. Para decidir. Mas tem um novo jogo para você. Ou melhor, para nós, um novo jogo. Que jogo será que é? O que é? Esta é a saída? Saída para onde? Uma saída para o orfanato, Theodore. Para você ir embora. Que o catnap quer que você saia do orfanato. Por que temos que sair? Eles vão fazer experiência com você, Theodore. Mas você, se estiver num outro mundo, talvez você possa encontrar uma nova família. Uma que irá mantê-lo, amá-lo e cuidá-lo. Porque aonde que o Theodore tá, galera, é o lugar da fábrica do Paw Playtime, aonde eles transformam as crianças em monstros, transformam as pessoas em monstros. E é isso que o gato no sonho catnap tá querendo avisar pra ele. Ah, ele tentou fugir, tomou um choque. Oh, Theodore, eu deveria ter te ouvido. Sinto muito. O médico percebeu que o Theodore não iria fazê-lo. Tipo, não ia sobreviver, né? Que a tradução tá errada aqui. E decidiu dar ele uma outra chance na vida. Você se lembra da iniciativa do corpo maior? Não é, Huggy-Wug? O mesmo que você fez. Ah, transferindo o corpo. Ah, não, não é transferindo o corpo, não, consciência. É juntando os dois corpos e o Theodore virou o catnap. Theodore e eu nos tornamos um só. Era eu e ele. Olá, doutor, tenho excelentes notícias. O que é? Aquela soneca foi verde para a produção e em breve será vendido ao público assim que nos passar nos testes do jogo. Ah, isso é excelente. O médico nunca ousou contar ao CEO. O CEO é o que cuida da empresa do Paw Playtime. Ele acabou de avisar que agora pode vender esses bonecos, tá? Do catnap. Porque era tarde demais. Se ele avisasse que, tipo, o boneco dava pesadelo, ia ser tarde demais. Então ele falou, não, vamos ganhar dinheiro. Vamos vender esse boneco para as criançadas que tenham pesadelo. E eu estava realmente muito popular entre as crianças. Todos queriam ser meus amigos. E mal sabiam que o que seriam, em, o que aconteceria em breve. É, porque ele dá pesadelo. Eles o amam. Quero milhares deles. Agora. Sim, senhor. E aí, alguns minutos, meus novos amigos vão acordar. Um por um. As crianças. Tendo pesadelo. Será que é isso? Mano, que isso? Ele aproveitou para transformar outras crianças em novos monstros. Então o Catnap criou o Dog Day, criou os outros monstros que tem nesse novo Paw Playtime 3. Segundo aqui, ao Cartoon Animation, né? A origem do Catnap. Criada por ele. Eita lasqueira. O que está acontecendo? Que coisas são essas? O que você fez? Eu quero milhares, doutor. Você vai receber um aumento. Ah, ele queria vários, não só catnap. Ele quer vários outros bonecos estilo catnap. Então tem aqui o coelhinho, tem o Dog Day. O médico não tinha o que aconteceu, mas ele manteve a boca fechada. O médico sabia do que aconteceu, mas ele ficou quieto, né, galera?
Os sorridentes bichos explodiam, todas as crianças queriam um. Eles até conseguiram seu próprio desenho animado. E o CEO decidiu adiar meu lançamento como uma espécie de grande final. Mas não foi nada grandioso. Eu fracassei. E as crianças que me pegaram... O que as crianças compraram ele? Aconteceu o que as crianças que compraram ele? Ficaram maluca? Me lembravam que davam pesadelos. É, ele dá pesadelos. Os outros, tudo bem, dá pra vender. Mas o catnap dava pesadelo nas crianças. Então, nossa produção teve que ser cortada, cancelada. Cancelado. Você fez isso. Há algo errado com você. Algo sombrio e sinistro. Você não será nada além de uma memória ruim. E ele trancou, o CEO da empresa trancou o catnap e culpou ele por tudo, porque ele dá pesadelo nas crianças. Ele me prendeu num lugar muito triste. E as crianças nunca mais iriam me ver. Causou ressentimento violento, a horrível reputação de cochilo. Ganhou o resto das criaturas sorridentes. E em confinamento também merecíamos coisa melhor. Merecíamos ocupar nosso lugar de direito como amigos de crianças, mas principalmente merecemos nos vingar. Humanos, o CEO que nos trancou aqui. Então sim, este é quem eu sou. E minha missão, e você, é apenas o primeiro passo, Huggywug. E o nosso ótimo retorno. Obrigado, Huggywug. Nossa jornada pela vingança apenas começou. Caraca, eles querem se vingar de todo mundo. Eles querem se vingar do Huggywug, da boneca aqui, que eu esqueci o nome. Se você lembrar o nome dela, comenta aqui. De todo mundo. Só porque eles foram trancados, não foram mais vendidos. Mas a culpa é do catnap, porque ele causava pesadelo nas crianças. Até os outros bonecos estavam ok. Mas o catnap, quando as crianças compravam, dava pesadelos em vez de só deixá-las calmas. E aí vazou no jornal, vazou em tudo. E aconteceu isso. Agora ele vai acabar com o Huggywug, a não ser que a boneca salve. Será que a boneca vai conseguir salvar, galera? Deixa o like e se inscreve no canal pra você não perder mais vídeos de animações aqui no canal. Eita! Ó, Huggywug, nossa jornada começou. Ó, você sabe que nós não somos diferentes. O Huggywug tá tentando convencer o catnap. E as crianças também têm medo dele, do Huggywug. Haha, realmente? Ele tá tentando distrair o catnap enquanto a boneca vai soltar o Huggywug. Pegou a boneca! O que você está fazendo aqui? Pirralho, eu sou a Popola original, que não vai funcionar comigo. Acho que isso vai funcionar. Ah, o Huggywug vai mandar ver no catnap, vai dar uma acordada, uma correntada nele. Olha só, a gente acabou de descobrir aqui que a boneca, galera, ela não dorme, tá? Com o efeito do catnap, a fumaça dele, porque ela é original. Foi ela que começou todo o negócio da Popola, assim que fala. O negócio que faz as crianças dormir. Eita! Certeza que você não pode me prender aqui. Não pra sempre. Eu voltarei. Caraca, irmão. Eles fugiram. Se inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Vai quem que geral. Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.